Está acuerdo. Você mata gente para viver. E não é muito bom nisso, né? Talvez deva arranjar outra profissão. Vai te catar. Ah, você é pesado demais para bancar certo. Quem você acha que está enganando? Você não vai. Assustador. Por favor, o que é que você quer? Por favor, o que é que você quer? Cadê a garota? Rico está com ela, lá na casa dele. E onde fica a casa do Rico? Deus, eu pensei que você fosse deixar aqui. Long Island fica leste daqui, não é? É. Obrigado. Não! Quieto! Parado aí! Desculpe, Cláudia.